Boa malta, sejam bem-vindos a mais uma aulinha, uma aula de glúteos. O meu nome é Diodato, o Minho Sport para vocês. Vamos começar a aquecer, normalmente, agachamentos, bem. Cinco, quatro, três, dois, um.
Está lá todo lá, não é? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, fica curtinho. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Estica. Bem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, curtinhos, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, trava de lado, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, alonga. Vamos à última, alonga. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, troca do lado, não é? Vamos. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, curtinho, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, estica, aí, não para, uma, dois, três, quatro, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, troca, 1, 2, 3, 4, sobe, vem,
Portanto, bem, uma, duas, três, quatro, aperta bem, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Volta, bem, uma, duas, três, lá em baixo, quatro, cinco, seis, bem lá em baixo, sete, oito, nove, dez, afasta, bem, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Boa! Próximo. Ao lado. Sobe e troca, ok? Vamos. Vai. Começa, vai. Uma. Vai. Duas. Três. Quatro. Cinco. Vai. Seis. Aí, oito, nove e dez. Boa. Vamos lá. Igual. Força. Vamos. Aí. Tá? Direita? Aí. Uma. Aí. Dois. Três. Força. Aí. Quatro. Aí. Cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Vai, vamos um bocado, guarda um bocado a lombar. Vai. Mais 10. Tá? Estamos prontos? Vai. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E mais uma, aquela lá, vai. Dez. Boa. Hidrata. E voltamos para o colchão.
o chão, vai ser preciso que eu agarre para lá à frente, puxar mais para trás um bocadinho, vai, fica mais longe um bocado, vai, se conseguir ver bem. O que é que vai acontecer? Perna, toca e sobe, toca, toca de um lado, toca do outro, ok? Tá? Vai. Para e avança, vai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos fazer com o mesmo lado. Sete, três vezes. Oito, nove, 10, sem descansar, mais 10, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, e como não há duas sem 3, mais 10, vai, 1, já dói, 2, vai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora sim, alonga. Do mesmo lado. Vai, estica e vamos fazer as rolinhas. Ok? 10 para um lado, 10 para o outro. Prepara. Estica. Vai. Começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alonga. Mais duas. Mais duas. Vai, estica, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, para o outro lado, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. Última, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, para o outro lado, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. Vais fazer tudo ao contrário, troca de lado. Toca e toca, ok? Vai, vamos. 1, 2, vai, 3, 4, 5, vai, 6, 7, 8. E 10. E agora? Mais 10, vai. 10. 9.
8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Não há duas sem três, vai. Uma. Duas. Ai. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E 10. Boa. Alonga. Faltam os círculos. 10 para um lado, 10 para o outro. 3 vezes, ok? Prepara. Sobe. Começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o outro lado, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. Este lado dói mais. A vocês não sei, mas a mim dói. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. Mais uma, vai. Começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, alonga. Boa! Está feito! Vamos alongar. Vira a barriga para cima. Já que estamos aí. Bem, perna direita em cima da esquerda. Agarra por dentro e puxa bem. Daqui a uns dias para mais uma aulinha. Não desistam. Força.